Fala galera, beleza? Estamos aqui com o nosso quarto episódio, beleza? E nesse episódio eu vou ensinar vocês como não morrer de sede, beleza? Bom, é bem simples. Primeiramente, a gente vai aprender a criar o cantil, beleza? Para que serve esse cantil? Esse cantil, você pega água infinita, você vem aqui no mar, coloca, enche, clica nele de novo e bebe a água. Pode fazer isso quantas vezes quiser, infinitamente, beleza? Como você, se você já tiver achado esse cantil, é para isso que ele funciona, beleza? Para você vir pegar água no mar e tomar até acabar a sua sede, beleza? Bom, aí você me fala, mas eu não tenho um cantil, onde é que eu vou achar esse cantil? Beleza, você necessita de água pura, tá? É desse nome aqui, ó, tá vendo? E precisa desse can, beleza? É uma lata vazia, como todos falam. Vocês colocam ele aqui. Coloca ele aqui e transforma em um cantil, beleza? Bom, aí vocês me falam. Aí transforma aqui. E tá aí um cantil. Vou pegar ele aqui. Vou encher ele de. Tá, já tá full. Eu vou beber aqui, beleza? Beleza. Aí vocês vão lá e encontra uma água estragada. Toda vez que aparecer esse nome aqui, a água vai estar estragada, beleza? Aí vocês encontram essa água estragada aí e falam: mas como é que eu vou deixar essa água limpa? Você necessita desse aqui, purificador. Você acha em farmácias, aqui, beleza? Em cidades, acha em farmácias, em qualquer lugar. É só você achar esse nome aqui, purificador, tablets, beleza? Aí você coloca aqui a água estragada, essa água aqui, e coloca isso aqui. Vai vir uma água limpa, beleza? Aí você faz aquele mesmo processo e terá água infinita com o seu cantil. Toda hora que você quiser, você toma aguinha aí, enche aqui de novo, beleza? Enche aqui e toma até acabar, beleza? Então, essa aí foi essa dica de início de vídeo. Mas o vídeo não vai ficar por aqui, não. A gente vai dar uma explorada aí, beleza? Quem quiser continuar vendo o vídeo aí, eu vou agradecer bastante. Mas essa foi a dica de como não morrer de sede, beleza? Eu não quero passar ali em cima, não sei se quebra. Vamos ali na outra cidade ali, dar uma explorada, uma luteada. É sempre bom. Como sempre. Toda vez que eu for criar um vídeo, eu vou sempre dar uma dica que eu sei, sabe? Sempre importante a gente dar essas dicas assim, porque igual mesmo eu aprendi bastante dicas através do YouTube, porque toda hora eu morria, morria de sede, morria de fome. E é sempre bom a gente um ajudando o outro. Enfim, é sempre importante isso, né? A gente vai aqui, né? Logo à direita que vai ter um lugar, local de medicamentos, essas coisas. Aí eu já vou encerrar o vídeo, beleza? Só pra não ficar chato, só ficar na explicação, beleza? Ah, não, não. Aqui é a área militar, é logo ali na frente ainda. Área de medicamentos. Não quero quebrar meu carro agora, então vai ficar assim mesmo. Aqui ó, vira direita, isso. E chega na área de medicação aqui. Vou chamar os zumbis aqui, senão eles quebram meu carro. Toma, cara. Mais um aqui. Nossa senhora, isso aqui foi. Foi tranquilo. Beleza, deixa eu equipar aqui. Oh, vitamina. Para que serve a vitamina? Vitamina serve pra tirar o radiação, né? Se eu não me engano. E isso aqui, velho, é muito importante. Você fica. Se tiver sem quase nada de vida, se achar um desse aqui, você, ó, lota. E acho que, se eu não me engano, diminui uns 20% aqui de radiação. Isso aqui também é bom. Nossa, achei muita coisa aqui. Me dei bem agora, hein? Esse aqui é qual pente, esse aqui? Esse pente eu vou precisar, não. Esse aqui é bom pra colocar no acampamento nosso. Que mochilinha é essa aqui? Nunca vi. Será que essa aqui é a maior mochila? Não, não creio que for. Não pode ser, nunca vi. Deixa eu ver o que eu vou liberar aqui. Vou liberar esse aqui. Não tô necessitando disso agora. E vou comer uma comidinha. Não tem duas.
Difícil, viu? Porque tem, é tudo importante aqui. Vou pegar essa mochila aqui, deixa eu equipar ela. Sim. Nossa, aumentou mais um slot aqui. Aumentou. Nossa, ainda bem, achei uma das mochilas maior que essa, né? Eu não sabia que essa aqui era maior. E aumentou aqui do lado de slot 5. Todos aqui, ó. Agora sim, hein? Agora vamos tentar. Ai, morre, meu filho. Tá doido? Tá louco, é? Vamos ali ver logo na frente o que tem de importante. 17 quilos, Hunky Psyche. Até agora tá sendo a melhor mochila, né? Por enquanto, sim. Melhor mochila. Nada de importante aqui. Vou levar esse zoom aqui, que eu tenho umas armas ali. Fabulosa. Será que pra lá eles vão colocar aqui pra ir pra lá? Enfim. Bom, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado da dica. A gente encontrou uma mochila maior aqui. Ainda bem. Muito importante isso. Espero que tenham gostado de verdade. Tudo de bom pra vocês. Não se esquece de avaliar, beleza? Então, valeu. Falou.